Muito boa noite, prezados companheiros. Muito boa noite, prezadas companheiras. Muito boa noite, queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Pessoas que acompanham aí a nossa transmissão. Sejam muito bem-vindos. Sejam muito bem-vindas. Me digam, por gentileza, eu quero que vocês me digam aí, por gentileza, como é que está chegando a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo. Né? Me digam também a cidade, né, da onde vocês acompanham a nossa transmissão. Sabe que para mim sempre é muito importante, gente, essa oportunidade, esse contato que eu tenho aqui com vocês. Né? Olha, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. Boa noite, Paulinho, Paulo Roberto Ritter, meu vereador. Ah, Paulinho, gostei. Ó. Paulinho botou aqui. Ó. Paulinho é gremista. Né? É um cara gremista, mas é um cara consciente. Ó. Parabéns pelo Inter liderar o Campeonato Brasileiro. Muito obrigado, Paulinho. Isso é um camarada, né, que merece eu divulgar aqui. Paulinho é meu irmão, nosso vereador de Canoas. Rudinei Fernandes, nosso pré-candidato a prefeito da cidade de Guaíba. Da cidade de Guaíba. Né? Como colocar a hashtag Stop Bolsonaro Mundial? Stop Bolsonaro Mundial. Boa noite, Beatriz, que está aqui conosco, Santa Rosa. Né? Boa noite, prezados companheiros e companheiras, queridos amigos e amigas. Né? Olha, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. Esse Bolsonaro, gente, ele representa um padrão. Ele representa uma conduta que ela é uma conduta típica das pessoas covardes. O Bolsonaro é um covarde. Esse tipo de conduta é uma conduta típica, sabe assim, no colégio, na escola, aqueles caras que se juntavam três ou quatro para bater num pequeno babate. Né? Sabe aquele cara? O cara que se junta com a meia dúzia para bater um cara que está sozinho. Sozinho é um covarde. Aí quando se junta de bolo, provalecido, é covarde. Né? Boa noite, Lorival Rosa, meu irmão lá de Taquara. Taquara. Né? Boa noite, Eva, de Tupaciretã. Né? Porque, vejam bem, gente, o presidente da República, é um sujeito que ele tem obrigação, de prestar conta de tudo aquilo que envolve a sua vida. Esse é o malandro que usava o soqueira, isso aí, babate, os provalecidos de colégio. Né? Então, o Bolsonaro, gente, hoje, um colega meu, colega, repórter, né, Jornal Globo, fiz uma pergunta para ele, que é uma pergunta absolutamente normal. Né? Ele fez uma pergunta: qual é a explicação para os depósitos
do Queiroz na conta da primeira-dama Michele Bolsonaro. Olha, gente, essa é uma pergunta absolutamente normal. O repórter fez uma pergunta normal. Olha, presidente, qual é a explicação de vocês por fato, né, de terem aí mais de 20 depósitos do Queiroz na conta da senhora Michele Bolsonaro? Gente, responde, cara! Responde, covarde! Responde! Né? Aí o que que ele disse? Eu tenho vontade de encher tua boca de porrada. Eu tenho vontade de encher tua boca de porrada. Foi isso que ele respondeu pro repórter. Cheio de segurança na volta, né? Aí ele vira machão. Cheio de segurança na volta, aí ele vira machão. O repórter tá ali trabalhando. O repórter sai da redação, né? Com uma tarefa, né? De entrevistar o presidente da República. O repórter chega lá e faz uma pergunta que é absolutamente normal, né? Na realidade, o que que ele pretende com isso, gente? Ele pretende intimidar a imprensa. Ele pretende intimidar as pessoas, constrangê-las. Meu amigo Neto Viana, lá de Lavras do Sul. E na realidade, gente, o que que acontece? Está aí, ó. Ameaça por parte de um presidente da República configura tipo de crime? Na minha opinião, configura. Na minha opinião, configura crime. O que ele fez. Do meu modo de ver, é crime. Além de ser uma covardia, é crime. Então, veja bem, ele não respondeu, né? Primeira questão, isso é não, para não responder, ele. Primeira questão é para não responder, né? Então, ele desvia, ele cria uma confusão, ofende o repórter, ameaça o repórter, mas não responde. Mas não responde. E por que que ele não responde? Porque ele não tem o que responder. Ele não responde. Isso é uma técnica. Paulo Hockenbach, lá de Canela. Isso é uma técnica. Quando tu não sabe o que fazer, é tipo assim, sabe, o cara tá perdendo no jogo, o cara vai lá e puxa a toalha, derruba todas as cartas. O cara tá perdendo no jogo, o cara vai lá, né, puxa a toalha e derruba todas as cartas. É isso que ele fez. É assédio moral, sim, Flávia Pires. Mas mais do que qualquer outra coisa, é covardia. Sabe por que que ele é covarde, gente? Eu vou dizer por que que ele é covarde. Eu, deputado Paulo Pimenta, do PT do Rio Grande do Sul, durante um ano e meio, Rich, durante um ano e meio, em diversas oportunidades, eu tenho dito o seguinte: Bolsonaro. Pai, Bolsonaro, os filhos. Eu, Paulo Pimenta, estou dizendo. Vocês têm uma relação com o esquema do crime organizado. A mãe e a mulher do Queiroz botavam dinheiro na conta. A mãe e a mulher do capitão Adriano, chefe do escritório do crime, acusado de ser o mandante da morte da Marielle, esse que morreu lá na Bahia. A mãe e a mulher dele botavam dinheiro na conta do Queiroz. E desta conta do Queiroz eram pagas as despesas pessoais da família, inclusive da dona Michele, inclusive do Flávio. Estou dizendo isso. E por que que ele não me processa? Por que que ele não me processa? Por que que ele não me processa, gente? Ah, eu sou deputado? Me processa? Por que ele não me processa? Ele vai lá para o repórter, ofender o repórter, intimidar o repórter. Né? Mas por que ele não me processa? Sabe por que ele não me processa?
Porque se ele me processar, eu vou produzir prova para mostrar que o que eu estou dizendo é verdade. É por isso que ele não pode me processar. Coloque a hashtag MM, Metralhas Milicianos. Coloque a hashtag MM, Metralhas Milicianos, Metralhas Mentirosos. Quem ainda não está inscrito no canal, boa noite, Nara Jucá. Quem ainda não está inscrito no canal, por favor, se inscreva no nosso canal. Quem ainda não deu like, dê um like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não nos disse a cidade, da onde acompanha a transmissão, nos diga a cidade. De que cidade você está acompanhando a nossa transmissão? Eu gosto muito de saber a cidade. Gosto muito de saber a cidade da onde as pessoas acompanham a transmissão. Então, vou repetir para vocês. Esse cara é um covarde. Porque se ele não fosse covarde, ele não ia brigar com o repórter. Repórter é um profissional, meu colega, jornalista. Saiu de casa para fazer uma reportagem. Encontra o presidente da República. E a vereadora Paula Inajá, lá de Charqueadas, faz uma pergunta que é uma pergunta normal, uma pergunta simples. Presidente, presidente Bolsonaro, qual é a explicação para os mais de 20 cheques que foram depositados na conta da sua esposa, Michele Bolsonaro, pelo Queiroz? Gente, responde. Responde. Não, ele não tem o que responder. Ele não tem o que responder. Como ele não tem o que responder, ele parte para agressão, ele parte para violência. Né? Agora, tá na cara, gente. Tá na cara que isso desestabiliza ele. Minha querida amiga de Entre Rios do Sul, Neri. Tá na cara que isso desestabiliza ele. Sabe por que desestabiliza? Porque o Queiroz, gente. Porque o Queiroz, a gente sabe, Sandra Zanetti. O Queiroz é o PC Farias da família. É o PC Farias da família. É o cara que pagava as contas da mulher do Bolsonaro, que pagava as contas dos filhos. Então, esse esquema, gente, esse esquema é o esquema que vai levar eles para a cadeia. Esse é o esquema que vai levar eles para a cadeia. O Bolsonaro sabe, gente. Ele, os filhos. E ele tem muito medo, Mário, ele tem muito medo, para Marião Trevisan, ele tem muito medo que leve a dona Michele também. Esse é o problema, gente. Esse é o problema. Quando ele é pego com a boca na botija, ele reage com violência. E as investigações estão na porta da casa dele. As investigações estão na porta da casa dele. Né? Eu sei que os bolsomínios ficam bravos quando eu falo isso. Eu sei. Né? Eu sei que vocês ficam bravos. Mas vocês não deviam ficar bravos comigo. Vocês não podem ficar bravos comigo porque eu estou desmascarando o mito de vocês. Não é comigo que vocês têm que ficar bravos, seus imbecis. Não é comigo, seus imbecis, que vocês têm que ficar bravos. Vocês têm que ficar bravos é com o Bolsonaro que enganou vocês. Vocês são trouxa. Vocês são otário. Não tenho culpa se vocês são otário. Aí os trouxas ficam bravos comigo. Né? Os trouxas ficam bravos comigo. Que culpa eu tenho? É culpa minha? É culpa minha que o Queiroz
Pagava as contas da Milchek, da senhora Milchek, da Lady Milchek? É culpa minha? É culpa minha que vocês estão desmoralizados? É culpa minha? O advogado, esse advogado, quanto dinheiro vocês deram para esse advogado? Esse que escondia o Queiroz, a mulher do Queiroz vai abrir a boca. Edgar Fernandes, vai entregar vocês. Não adianta vocês ficarem bravos comigo. Né? Então vocês são covarde. Covarde. O que esse cara fez hoje para o jornalista é covardia. Covarde. Sou um covarde. Se aproveita da condição do cargo, cheio de segurança, pega um profissional que está trabalhando e, de forma covarde, ofende, agride e ameaça. Ameaça um colega de profissão. Meu colega de profissão. Né? Eu lamento profundamente, sabe o que, gente? É ver o país num momento tão delicado como esse, num momento tão difícil como esse que nós estamos vivendo, o nosso país sendo governado por uma quadrilha de bandidos. É isso que eu lamento, gente. Tá vendo? É a gente, né, num momento tão delicado como esse, a gente, em vez de ter um presidente da República, a gente tem um otário, um imbecil no Palácio do Planalto. E a gente assiste as pessoas tentando defender esse imbecil. Então, esses que defendem o imbecil são mais imbecil que ele. Meus queridos companheiros e companheiras, me diga uma cidade, da onde vocês acompanham a nossa transmissão. Me digam como é que está chegando a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo. Né? Agora, eu digo uma coisa para vocês. Assim, eu até entendo algumas pessoas que votaram no Bolsonaro, porque, a rigor, elas podem dizer: ah, não, mas eu não sabia. Eu não sabia que ele era bandido. Eu não sabia que os filhos dele era envolvido com o Queiroz, eu não sabia do esquema do crime organizado. O cara pode dizer isso, né? Eu não sabia. Mas agora vocês sabem. Vocês sabem que ele é covarde. Vocês sabem que eles são bandidos. Vocês sabem que eles são enrolados com o Queiroz. E mesmo assim vocês querem defender? Então vocês são cúmplices. Vocês não são otários. Agora eu vou mudar. Vocês não são otários nem imbecis. Vocês são cúmplices. Cúmplices. Entendeu? Vocês são cúmplices dessa gente. Né? Então, vou dizer uma coisa para vocês. Ele é covarde porque ele escolhe com quem brigar. E o momento de brigar. Né? O repórter do jornal Globo perguntou para ele, né? Bueno, o jornal Folha de São Paulo, fez um editorial de ontem, que é um negócio infame. O jornal de ontem fez um editorial que é um ataque a honra, a trajetória, a história, a vida da presidenta Dilma. Né? Covardes, misóginos, atacam uma mulher honesta e digna como eles nunca foram. Palavras do ex-presidente Lula. É uma ofensa à presidenta Dilma, uma agressão à história e um desrespeito aos leitores e à sociedade brasileira. A Folha teve um papel decisivo, colocando-se a serviço do que é de pior no país, a ganância dos extremamente ricos, numa sociedade desigual e injusta.
A folha, gente, a folha gosta de mostrar uma certa independência, né? Uma certa independência. Covarde, né? Covarde, porque para justificar o que eles fizeram, claro, gente, eles têm muita vergonha. Como eles participaram diretamente do golpe, tentaram criar, né, um ambiente no país de sustentação do golpe, eles precisam criar uma narrativa. Precisam criar uma narrativa. Para isso, eles precisam atacar a Dilma, eles precisam atacar o Lula, né? Eu digo uma coisa para vocês. Pobre de um país, gente. A Márcia Tiburi, filósofa, escritora, classificou como uma ameaça de Bolsonaro contra jornalistas, como um ato de governo. Segundo a Márcia Tiburi, ele passou das arminhas durante a campanha para uma ameaça mais densa, encher a cara de porrada de um jornalista. Quer dizer, o editorial da Folha de São Paulo classifica a Dilma e o Bolsonaro como se fosse a mesma coisa para justificar o negócio do teto de gasto, gente. Para defender o teto de gasto, ela ataca a Dilma e tenta comparar a Dilma a um bandido, a um torturador, a um criminoso, gente. É impressionante, né? A desfaçatez da Folha de São Paulo. Meus queridos companheiros, por gentileza, me digam a cidade de onde vocês estão. Coloque a hashtag MM, metralhas milicianos. Né? É interessante, Bayern de Munique foi campeão da Champions. Bayern de Munique. Então, o Bolsonaro, pé frio, gravou um vídeo para o Neymar. Bolsonaro, pé frio, gravou um vídeo para o Neymar. Perderam para o Bayern. Né? Interessante, uma pessoa que fez uma postagem interessante, dizendo que tem uma tia evangélica que disse que o Bolsonaro agiu certo, que tem mais é que encher a boca do jornalista de porrada mesmo. É interessante esse raciocínio. No fundo, eles acham que a imprensa, que o país não tem direito, não deve perguntar para o Bolsonaro coisas que lhe deixam constrangido. Né? É isso. No fundo, eles acham o seguinte: olha, isso é um desrespeito com o nosso mito. Para quem perguntar isso para ele? Como se ele não tivesse a obrigação de explicar para o povo brasileiro a relação que a família dele tem com o crime organizado, com o crime organizado. Né? Quer dizer, o Bolsonaro e o clã miliciano acredita que ele não tem a obrigação de explicar para o povo brasileiro a relação entre ele e o esquema criminoso. Companheiros e companheiras, perguntar dos cheques da Michelle ofende o Bolsonaro, é isso aí.
para o Bolsonaro, perguntaram para ele sobre os cheques da Michelle, né? Para ele é uma ofensa. É uma ofensa. Eu vou responder. Gente, vou perguntar a todo mundo, gente. Vou perguntar. O Bolsonaro e o cheque da Michelle. Bolsonaro, o Jair Bolsonaro, explica para nós por que o Queiroz e a Márcia, mulher dele, depositavam tanto cheque na conta da tua mulher, colocavam tanto cheque na conta da Michelle. O Bolsonaro, vamos todo mundo perguntar, gente. Vamos encher de pergunta para ele, em tudo que é lugar. O Bolsonaro, explica aí, Bolsonaro. Por que que a tua mulher recebia tanto dinheiro da conta onde os milicianos depositavam? Hein? Tá? Impressionante, rapaz. Cadê o cheque da Michelle, Bolsonaro? Cadê o cheque? Essa aqui, rapaz, a Ruth Tereza Santos Silva. A Ruth, ela coloca aqui. A Ruth é a cara do bolsonarismo. A Ruth é a cara do bolsonarismo. Antes de ser presidente, ele é um ser humano. Tudo tem limite. Muita perseguição. Nossa, diz a Ruth. Interessante, gente, o raciocínio da Ruth Tereza. Ruth Tereza Santos Silva. Antes de ser presidente, acho que ela queria dizer presidente, ele é um ser humano. Tudo tem limite. Muita perseguição. Nossa! Interessante, gente. Interessante. Interessante o raciocínio da dona Ruth, porque ela pensa o seguinte, tá? Tudo tem limite. Como assim tudo tem limite, dona Ruth? A senhora acha que a imprensa não poderia perguntar, o repórter não deveria ter perguntado para o Bolsonaro sobre os cheques que o Queiroz depositava na conta. Na conta da dona Michelle? É isso? É isso que a senhora chama de perseguição? É isso que a senhora chama de perseguição? É, dona Ruth, Ruth Tereza Santos Silva, é interessante a sua, porque a senhora mostra um pouco da argumentação bolsonarista. Agora descobriram que a JBS deu 9 milhões, para o advogado, aquele que escondia o Queiroz, para o advogado Bolsonaro. Mas não há nenhum registro de que a JBS tenha prestado algum serviço. Ou melhor, não há nenhum registro que o advogado tenha prestado algum serviço para a família Bolsonaro. Ou para a JBS. Né? É lamentável, gente. É lamentável. É muito grave. Né? Coloque aí a hashtag Fora Bolsonaro. Coloque a hashtag Fora Bolsonaro. Né? Coloque a hashtag MM, Metralhas Milicianos. Cadê os cheques da Michelle? Né? Coloque aí Marreco do Maringá. Né? Mileide Michelle. Mileide Michelle.
Milady Michek. Senhora Milady Mil Cheques. Milady Mil Cheques. Né? Coloque fora Bolsonaro e a cidade onde vocês estão. Quem não deu like, deu like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não nos informou a cidade de onde acompanha a transmissão, pode nos informar a cidade. Né? Obrigado, Geraldo Santos. Para não perder tempo com os bolsomínios. Né? Para não perder tempo com os bolsomínios. Milady Michek. Milady Michek. Milady Michek. Então tá, gente. Grande abraço para vocês. Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui no canal da Resistência, aqui na Rede da Resistência. Quem ainda não está inscrito no nosso canal do YouTube, gente, se inscreva. Por gentileza, quem ainda não nos informou a cidade da onde acompanha a nossa transmissão, nos diga a cidade, né? Me digam como é que chegou aí a qualidade do áudio, como é que chegou a qualidade do vídeo. E Bolsonaro, não esquece, Bolsonaro. Explica para nós os cheques. Os cheques da Mil Cheque. Bolsonaro, tu acha mesmo que intimidando jornalista, intimidando repórter, ameaçando agredir jornalista, que isso vai ser suficiente, cara, para vocês explicarem esse passado podre de vocês? Esse esquema da sujeira que liga a família de vocês com o crime organizado? Tu acha mesmo, Bolsonaro, que vai ser a grito, que vai ser com ameaça, que você vai nos intimidar, Bolsonaro? Você é um covarde. Você sempre foi um covarde. E você sempre será um covarde. E você vai sair algemado do Palácio do Planalto. Você vai para Bangu 8 algemado, junto com o Queiroz, junto com teus filhos. E reza, Bolsonaro. Reza. Porque a chance da Mil Cheque ir junto é muito grande. Reza. Porque a chance da Mil Cheque ir junto para Bangu, gente, é muito grande. É muito grande. Né? Forte abraço, companheiros e companheiras. Uma ótima semana para nós todos. Tem muita coisa para fazer hoje ainda. Tem muito trabalho, muita reunião. Daqui um pouco vai estar. Agora, 19 horas, estão ao vivo aqui o Vadir Zaratini. O Vadir Zaratini vão estar ao vivo agora, aqui às 19 horas, na Rede da Resistência. Forte abraço. Boa noite.